microfones, câmeras. Essa vida de popstar, né? É coisa também que você começa a sair na rua, daqui a pouco as pessoas começam a te encontrar, começam a falar, oh, não te conhece, você nem conhece a pessoa, mas ela te conhece. Isso acontece, isso começa a fazer parte. Já tá? Então, daqui a 2 minutos vocês vão conhecer, vão ter o prazer de conhecer a pessoa que tem muita gratidão, que me iniciou nesse mundo do coaching, a pessoa que me apresentou esse mundo fantástico, que hoje eu faço parte, eu sou tão apaixonado por isso. Vilela da Mata, fundador da SBC Coaching. Tá chegando aí já. Vamos ficar deixando esse suspense no ar, né? Vocês ficarem mais entusiasmados e aproveitem que ele está aqui, façam perguntas, aproveitem da experiência deles, aproveitem para sugar o máximo que vocês tiverem de informação aí, nesse momento que ele vai ficar junto com vocês aí. Não sei quanto tempo vai ficar, uma hora, 40 minutos, uma hora, mas o tempo que for, aproveitem esse momento aí junto, para vocês puderem puxar o máximo de informação aí que vocês tiverem. Para isso. Hã? Fala, pessoal! Obrigado! Caraca, que saudade do Sábio, meu. Tem, velho. Isso, cara. Na época que te conheci, tinha um pouquinho mais de cara. Não tinha, né? Você fazia piada, você me imitava, né, velho? E aí, pessoal? Beleza? Obrigado pela recepção. E como tá o treinamento? Ótimo, tá gostoso? Primeiro dia de treinamento? E aí, como que tá? Como que é descobrir o coaching? Como que é descobrir o coaching? Que insights, ideias, conclusões, o que vocês estão tendo aí de movimento na cabeça de vocês? Confusão? Mas tem caixa, não é confusão. Não é sério. Não é a confusão pelo não entendimento, né? É que se começa. Porque é um treinamento duplo, né? Você, ao mesmo tempo que está aprendendo alguma coisa, muitos de vocês, para utilizar com outra pessoa, vocês estão fazendo uma auto-reflexão, né? Vocês perceberam, e é por isso que eu venho aqui, todos os treinamentos, para cobrar duas vezes. Pô, vocês estão se tornando coach, ainda estão fazendo coaching, pô. Não é? Mas aí, qual que é? Vocês estão com uma fera aqui, né? Você tá desde 2003, 2002? Fui na primeira turma. Você é monstro, cara. De todas as turmas. E faz o quê? Uns 6, 7 anos que eu não te vejo, né? Por aí. A gente não consegue. Não consegue, né? E o cara é monstro. Então, foi um dos primeiros coaches do Brasil, foi, né? Foi. É isso aí. Mas vamos lá. Eu sempre passo por aqui, eu atrapalho 10, 15 minutos no máximo, eu sei que o treinamento é puxado, né? Tá programado para terminar aqui umas 7, 7 pouco. Tá com tempo, a galera pode ficar aqui. Ah, hoje, é? Né? 11 horas da noite. Então, todo mundo, não tá ninguém dormindo, ó. Ah, não, dormir nesse treinamento não dá, né? A gente tá vivendo um momento bastante especial hoje, né? Tem uma turma aqui de sniper, depois a gente vai fazer uma festa lá no Toma Cuidado, é um programa que nós temos, né, de coaches que querem se tornar realmente viver de coach empreendedores. E hoje é o dia, eles ficam comigo, ontem ficaram comigo até 4 horas da manhã. É empreendedorismo, né? Então a gente ensina marketing, vendas, e eles saem daqui depois de uma semana com clientes, né, potenciais para poder trabalhar. E hoje é o dia máximo, né, porque eles que ligaram o dia inteiro e tem gente já com 30 clientes, 40 clientes. E a gente vai fazer uma festa lá embaixo, então não se surpreenda não pelo barulho que vai acontecer, tá? Mas enfim, vamos lá. Eu poderia falar bastante coisa aqui, mas eu queria ouvir de vocês, né? Alguma pergunta, insight, ideia, conclusão antes? Dica sim. De ouro. Como que é? Qual a sua dica de ouro? Bom, a dica de ouro é... Que pergunta? Faça coach. Cuidado com o que você pega. A dica de... Pô, acho que a grande dica que o senhor pudesse falar, assim, para qualquer pessoa... São várias, mas sim, a grande dica é acreditar no bem. O bem existe, gente. Entendeu? A gente está acostumado a viver a disfunção.
Nós não podemos nos acostumar com o que é disfuncional. O bem significa você ser melhor, você ser capaz de ter uma vida plena. O bem significa você ser feliz nos seus relacionamentos. O bem significa acreditar que a outra pessoa é boa por natureza, mesmo que talvez ela não seja e que venha te machucar, mas vale mais a pena você acreditar que o ser humano é bom do que não é, porque você pelo menos vive uma vida boa no presente, do que você tentar se proteger de todo mundo. E os amigos que acaba tendo são inúmeros por você acreditar no bem, e você acaba crescendo e evoluindo, né? Eu falo isso por experiência, né? Porque eu vim de uma família extremamente pobre, enfim, e eu acreditei na função. Eu não tinha pai, não tinha mãe, mãe antiga, graças a Deus, mas eu não tinha família bem definida. Hoje estou casado há 31 anos, livre, independente financeiramente, criei a maior organização de coaching do mundo, tenho amigos que, mesmo que a gente não se veja, coração sempre junto, né, cara? De gratidão, né? Não é nem por dinheiro, é gratidão mesmo, o que eu fiz por ele e o que ele já fez por nós é algo incrível, né? Então o bem existe. Quando você começa a pensar no bem, as coisas começam a funcionar, né? Sim, né? Boa noite, tudo bem? Beleza? A gente, o Fábio acabou de falar que a gente aprende mais nos erros do que nos acertos. Uhum. Você poderia compartilhar um erro seu? Porra, um só, né? Você quer compartilhar o meu? Um erro meu? Olha, eu posso falar uma coisa assim, ó. É a seguinte. Primeiro você tem que entender a lógica disso tudo, tá? Primeiro você tem que ter um objetivo mágico, porque se você coloca essa frase, né, isolada, fora de contexto, parece que é bom errar, mas não é bom errar, errar é burrice, tudo bem? Mas é o que acontece com a maioria das pessoas, elas erram no relacionamento, elas erram nas suas carreiras, elas erram na parte financeira, elas erram na sua saúde e continuam errando, que é a disfunção, e vive a disfunção o tempo todo. Quando você tem uma meta, e é para ir, são várias razões que você tem uma meta, mas uma delas é importante, que quando você tem um objetivo e aí você erra, você sabe o que corrigir, né? Por exemplo, o pessoal agora que está treinando lá, de coaching empreendedor, né? Eles têm meta muito forte, né? De quantos eles tinham que ligar hoje, qual era a meta de marketing que eles tinham que ter, quantos clientes eles tinham que ter, por que que você... Estou dando uma volta, mas eu vou falar, tá, meu erro. Que senão, se eu responder, perde o contexto, tá? Por que que, por exemplo, todos os bons negócios, eles possuem avaliação numérica? Uma área de vendas, ela possui uma avaliação numérica, né? Uma boa empresa até você tem o planejamento financeiro. Por que que existe o planejamento financeiro? Porque uma área de vendas tem lá quantos clientes você tem que ter, potenciais você precisa ter, quantos leads você precisa ter, quanto você vai converter, que existe tudo isso. E o número, ele representa... Porque um jogo de basquete, por exemplo, tem um placar. Vocês já pensaram? Por que tem um placar? Por que um jogo de basquete tem um placar? O que reflete o número que está lá naquele placar? Os acertos. Os acertos, mais do que isso, né? Ele é o seguinte, ó, um técnico de basquetebol, se tiver faltando 10 segundos para acabar o jogo e o time dele estiver perdendo de um ponto, ele vai adotar uma estratégia totalmente diferente do que se estiver perdendo por um ponto, faltando 19 minutos para acabar o jogo. Vocês entendem isso? Então, os números refletem o que eu tenho que fazer. E você tem que ter uma meta, né? No basquetebol, a meta é ganhar o jogo, por exemplo. Então, é difícil falar de erro. Eu realmente não entendo as coisas como erro. Eu entendo assim como tudo é o seguinte, ó. Exato. Todas as dificuldades que estão acontecendo, elas vão fazer com que, ao superar essas dificuldades, eu vou ficar muito melhor, e eu acredito realmente nisso, que vai fazer... Eu só tenho a dificuldade porque eu não tenho determinadas habilidades. Isso é importante, tá? Vocês vão... Tá muito intrínseco isso de vocês aqui nesse treinamento.
A diferença é que... Putz, eu tô dando uma volta, mas vou chegar lá. A diferença é que, é muita coisa, que é um tema muito profundo. A diferença sua de hoje para onde você quer chegar daqui a 2 anos só se resume em uma única coisa. Entenda isso. Só se resume em uma única coisa. Sei lá, pega lado financeiro. Sei lá, você vai colocar uma meta daqui um pouco de quero ganhar 1 milhão por ano. Ok, por que você não ganha hoje? Pega lá do relacionamento. Não, quero ter um relacionamento extremamente saudável daqui a 6 meses. O que você não tem hoje? O que separa você de onde você quer estar? O que te separa é nada mais, nada menos do que determinadas habilidades e conhecimentos. Porque a partir do momento que você tiver determinadas habilidades e conhecimentos, você vai chegar onde você tem que chegar. O que nos separa do A para o ponto B são habilidades. Habilidades não só de comportamentos, habilidades estratégicas mentais, habilidades emocionais, habilidades cognitivas. E é por isso que vocês estão aqui. Vocês vão aprender um monte de coisa fundamental que deveria ser ensinado para nós no jardim da infância. Mas não é ensinado isso nas escolas. A gente fica aprendendo geografia, história, você pega o Google, você entende. Mas como viver, nenhuma escola ensina. E aí, então, o que acontece quando nós temos um erro ou a coisa está difícil na nossa vida? É porque nós não temos uma habilidade. Um exemplo clássico, vai. Uma criança que se perde no shopping de 3 anos, ela chora? Muito provavelmente sim, certo? Sim ou não? Sim. Por que ela chora? Porque ela não sabe o que fazer. Porque ela não sabe o que fazer. Ela não tem a habilidade para ir no balcão de informação, pedir ajuda para alguém. Vocês entendem isso? Nós não choramos, a gente se perde, mas vai lá e tenta se achar, porque tem habilidade. Assim é a vida. Então, eu não entendo muito o erro. Eu entendo assim, ó, é uma falta de habilidade. Mas uma dificuldade, né, que acontece muito, né, pela ideia de que foi muito difícil para mim, e é de acordo com cada estilo de pessoa, é entender quando se quebra alguns tipos de valores. Ele vai falar isso para vocês na sexta, na manhã? Amanhã. Quando quebra alguns tipos de valores importantes na sua vida. Uma das coisas extremamente importantes na minha vida é a lealdade. Eu nasci para ser leal. Sou leal e contribuo com as pessoas ao meu lado. Quando quebram a lealdade, isso me machuca muito. E eu comecei a entender a frase que é o seguinte: você tem que envelhecer sem perder a ternura. E os erros que... porque você consegue controlar as suas emoções diante dos erros, mas quando os erros acontecem dos outros, a sua chance de ficar amargo, ela é muito grande. De não aceitar mais o mundo. De não aceitar, ah, não, eu não quero mais casar com ninguém porque isso machuca. Ah, não, eu não posso confiar mais em amigo porque isso machuca. Eu não posso... Não é assim. Você não é porque você bate uma vez um carro que você nunca mais vai andar de carro. Entendeu? Então, o meu grande erro foi um período da minha vida, há muito tempo atrás, começar a envelhecer perdendo a ternura. E quando eu descobri que eu estava me afastando das coisas, da minha essência, de quem eu era realmente, pelos fatores externos, né, de as pessoas vão te machucar, eu comecei a perder muito mais coisas do que ganhar. E aí eu tive que aprender nesse sentido. Essa foi a grande lição da minha vida, o grande erro que eu tive num período da minha vida de não mais confiar nas pessoas. E hoje eu acredito sinceramente, vale mais a pena você acreditar que a pessoa vai fazer o bem e de antemão já acreditar nela do que ficar separado até ela te provar que ela é uma pessoa positiva. É um exemplo nacional de um país. Por exemplo, no Brasil, você tem que provar que você é honesto para ter alguma coisa. Por exemplo, você vai abrir uma empresa, você tem que assinar uma caralhama de documento, né? Você vai abrir uma conta no banco, você tem que assinar. Vai ter que mostrar que você não tem processo, que você não tem o quê, não sei o quê. Aí abre. Aí depois, você corrompe alguma lei, não te acontece nada. Por exemplo, nos Estados Unidos, já é o contrário. Não, eles partem do princípio que você é honesto. Só que se você roubar, você está muito fodido. Por isso que é um país que é próspero. E assim também na nossa vida. Respondi aí? Show de bola. Vamos lá, sim, garoto. Vai lá. Boa noite. Boa noite. Meu nome é João. Fala, João. Um dos motivos
por dia. Eu quero encontrar uma missão e um propósito maior e seu propósito. Propósito de uma missão. Você só pode definir e responder isso quando você entende o que é uma missão. E amanhã vai ser o tema assim, vocês vão sair daqui no teto, porque a gente vai falar várias coisas sobre isso. Isso mexe com o ser humano. Mas no sentido mais abstrato, a missão é encontrar o seu propósito de vida e viver por ele, né? E aí você fez uma frase extremamente correta, tá? Que é o seguinte, ó. Você não pode trabalhar por dinheiro. Entenda o seguinte, ó. O trabalho não é a razão do dinheiro. O trabalho é onde você utiliza os seus talentos. E se você utiliza bem forte os seus talentos no seu trabalho, você vai ser feliz porque você vai estar vivendo a sua missão. Porque a missão é a utilização dos seus talentos. Agora, como você ganha dinheiro? Adicionando valor ao sistema. Você pode ser extremamente talentoso na sua casa, fazendo coisas e ser feliz, e ser extremamente pobre. Porque você não está adicionando valor ao sistema. Quando você adiciona valor ao sistema, o sistema te recompensa por isso. E respondendo à questão, quando eu descobri, foi com 26 anos, que foi pela segunda vez que eu estava para ser desse planeta. E eu não vou entrar em detalhe, porque a história dá para chorar muito. Mas eu estava embora, o médico chegou para mim e falou, você tem uma semana de vida. Você tem uma semana de vida, o que você quer? Eu falei, quero viver. Porque eu me tornei um alto executivo com 26 anos e a minha vida começou a funcionar e de repente aconteceu um acidente e, cara, eu estava morrendo. Quando você está diante da sua vida, você fala assim, e foi 26 anos, né? Fala assim, porra, tô para ir embora, cara. E aí eu fiz uma pergunta, do que eu me arrependeria, né, realmente? Ele fez uma pergunta, o que eu quero? Eu tenho só uma semana. O que eu me arrependeria de não ter feito? E aí eu descobri o seguinte, de não ter contribuído com as pessoas com o conhecimento que eu tinha. E o meu talento é adquirir conhecimento. Você entende isso? Eu adoro conhecimento. E eu entendi que conhecimento é um recurso que ele te traz diversos outros valores na sua vida. Quanto mais conhecimento você tem, mais liberdade você tem. Quanto mais conhecimento você tem, mais você adiciona valor ao meio. Quanto mais conhecimento você tem, mais respeitado você fica. Quanto mais conhecimento você tem liberdade, você tem segurança. Então conhecimento, ele te adiciona um monte de coisa na vida. E eu mudei a minha condição de vida justamente pelo conhecimento. Eu falei, cara, eu não consegui disseminar isso que eu adquiri. E aí e a história é boa, eu não morri, vocês entenderam? Ainda bem. E aí foi onde eu falei, cara, não é isso. A minha razão de existência, e aí eu criei uma frase bonita, certo? Que é longa. Contribuir com as pessoas com o meio aonde eu estou inserido a partir do conhecimento. Por exemplo, hoje, talvez vocês não saibam, a SB Coaching tem a parte social, né? Nós investimos alguns milhões de reais por ano no nosso social, mas não é para contribuir assistencialmente. Né? Nós contribuímos, por exemplo, com o conhecimento em instituições, que pode ser famílias, escolas, instituições, ONGs, por exemplo, Magraac. Nós vamos lá, nós pegamos todo um projeto e desenvolvemos os profissionais que atuam nessa ONG para que elas possam promover o bem para as pessoas que elas contribuem diretamente e para o meio que ela está em volta. Então, através do meu conhecimento, eu ajudo essas pessoas. Essas pessoas, por sua vez, têm a instituição que ajuda pegando na mão. Eu não nasci para isso. Cada um escolhe o seu meio a partir do seu talento. O meu é ajudar as pessoas pelo conhecimento. Tudo bem, pessoal? Legal. Mas vamos lá. Nossa, vamos lá. Sim, eu preciso terminar isso aqui. Vamos lá. Go. Na sua visão, qual é a principal característica de um coach de sucesso? Walk as you talk. É andar de acordo com o que você fala.
Isso é difícil, tá? Ser íntegro com você. É íntegro, exato. Assim, é difícil. Você está aprendendo a definir um objetivo? Você tem que ter um objetivo. Você está aprendendo que é importante superar desafios, porque depois que você supera os desafios, você fica maior. Você percebeu que é importante você assumir responsabilidade pela sua vida? Entendeu? É fazer o que você tem que saber fazer. Porque é o seguinte, por exemplo, responsabilidade, né? É fácil entender, né? Vocês aprenderam, foi o primeiro termo que vocês aprenderam hoje, foi? De responsabilidade, termo inspiracional, não é isso? Foi. Nossa, não é plausível, né? A lei da busca, a lei da responsabilidade, do controle, a lei da causa e efeito, não é isso? Você olha e fala assim, caraca, meu, puta coisa legal, não é isso? Tá bom, mas você entende, mas não compreende. Porque quando você chega em casa, a primeira coisa que você faz, você fala assim, pro seu marido ou pra sua mulher, porra, você me deixa infeliz quando essa coisa está desbagunçada, não é isso? Você não se pergunta e fala assim, cara, tudo bem, essa coisa está bagunçada, é o meu filho que tem que arrumar, mas o que eu tenho que fazer para que ele comece a arrumar? E não simplesmente descarregar e falar que ele me deixa infeliz. Então, um conceito. Entendeu? E um bom profissional coach, ele só se torna bom profissional realmente, vive de coaching, ele é excelente coach quando ele faz isso. Por quê? É uma profissão, uma das poucas que eu conheço, que você só consegue ajudar o outro realmente e fazer coaching com a outra pessoa quando você aplica em você. Por exemplo, você pode ir no melhor cardiologista do mundo e esse cara fumar 12 maços de cigarro por dia. Eu vou. Se ele é consultado o melhor cardiologista, você entende? Porque ele é um bom técnico. O que ele faz com a vida dele? Dane-se. E aqui não é uma questão de ser puritano, não. É que nessa profissão, você não consegue fazer perguntas estratégicas, direcionadas para a pessoa, se você mesmo não sabe como funciona a sua vida naquele sentido. Entendeu? Quando você vai, por exemplo, para business coach, que é um exemplo maior, você não consegue falar de estratégia de negócio para o cara se você, pelo menos, não tem algumas estratégias aplicadas na sua empresa. Fica meio teoria e não vai bater porque você não conhece. Não dá para fazer aquilo para os outros aquilo que você não faz para você. Entendeu? Então é o seguinte, ó, é pegar os princípios, pegar as regras e começa realmente a aplicar para você. Tá bom? Ótimo. Vamos lá. Vai, meu bem. Qual o seu maior sonho? Puta, meu maior sonho é viver até os 150 anos agora. Minha vida tá ficando boa, porra. E você sabe que é verdade, mano? E aí você começa a querer cuidar um pouco mais da vida, né? Eu tinha os dentes tudo torto, etc. E aí não sei se você chegou, porque eu tava... Gastei uma bala nessa porcaria, né? E a dor, mais do que o dinheiro, foi a dor, cara. Foi, sei lá, 3, 4 anos de sofrimento. Eu fiz cirurgia, coloquei o queixo pra frente, enfim. Aí teve que pôr porcelana. Cara, é um sofrimento do cão, cara. Você não imagina isso. Os últimos 5 dias que é a finalização, ele vai pôr porcelana. É um cão, cara. Você fica um dia inteiro na cadeira do dentista, né, cara? Assim, o cara corroendo o seu dente... Pra depois pôr uma porcelana por cima, entendeu? Cara, quando eu saí do consultório, vamos querer fazer uma propaganda no live, ateliê oral, estética bucal, pode ir lá que são feras. Quando eu saí do dentista, né, é um ateliê mesmo, é uma empresa, né, tem, sei lá, 30 dentistas, 200 funcionários. Quando eu saí, o que passou na minha cabeça foi o seguinte, cara, esse sacrifício não vai valer a pena se eu não viver por mais de 80 anos. Vocês entendem isso, cara? Mas imagina, sei lá, eu morrer daqui a 10 anos, 15 anos. Valeu essa merda? Eu continuava com o dente que eu tinha, cacete. Entendeu? Então esse é o meu sonho. Mas por que também? Aí tinha um sonho que é muito paralelo, que ainda não consegui implementar, que é o social. Que esse é o meu sonho, que isso veio na minha vida mesmo. Eu estava na praia com a Flora, com a esposa, minha esposa, para quem não sabe, é vice-presidente da sociedade. A gente falou assim, ó, e o que nós fazemos é muito bom, mas não está certo. Né? A gente está ajudando milhares de pessoas, né? Isso faz uns 3 anos atrás, 4 anos atrás. A gente está ajudando milhares de pessoas, né? As pessoas vão aos nossos treinamentos, elas são coaches, a grande maioria
acaba lançando como coach, estão ganhando dinheiro com isso, estão vivendo vida próspera, outros têm ascensão profissional, outros têm melhoria nos relacionamentos, outros começam a emagrecer e está fazendo bem. Mas para uma camada da sociedade que pode pagar, como que eu faço para atingir a outra camada? Seria fácil, falar assim, ah, então abre aqui de graça, eu gostaria de fazer R$1 para cada um de vocês esse treinamento, mas custa tudo isso. Custa manter uma empresa, ter funcionário, é uma empresa, você tem que cobrar, né? E aí foi onde a ideia que nós falamos do social, né? E esse social surgiu, tem grandes patrocinadores vindo, patrocinando de dinheiro, mas de imagem, por exemplo, Romero Brito, ele se encantou com o nosso projeto, o Martin Seligman, eu não vou lembrar o nome do Sheik da Arábia, ele está querendo implementar esse nosso programa lá na Arábia. A mulher do primeiro-ministro na Austrália, o mesmo programa, são encantados, porque é um programa internacional, fruto do mestrado que a Flora fez na Universidade de Pensilvânia. É um dos mestrados, se vocês entrarem lá no capstone dela, que é lá de download, é um dos capstones que tem mais baixa de download do projeto, porque ele é lindo, né? É difícil amarrar isso. Só que poucas pessoas conseguem implementar o que nós fizemos no mundo porque eles não têm os guerreiros que nós temos. Nós temos hoje um exército de mais de 25 mil coaches no Brasil. E qual é a ideia? Só bem macro, né? É assim, ó, a gente lança o projeto e a gente coordena. Tem uma área de social aqui dentro. Nós temos os coaches prontos. E aí a gente fala o seguinte, ó, nós vamos atrás de empresas. A gente chega para as empresas e fala o seguinte, ó, vou resumir. Nós oferecemos o mesmo serviço para vocês, sei lá, desenvolvimento de liderança, lá, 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 de graça, entre aspas. Você nos paga, mas não vai pagar nós, vai pagar a instituição. Os coaches que vão trabalhar nesta organização para implementar o projeto. Então, olha que lindo. A gente é Robin Hood mesmo. Nós temos um grupo de profissionais aqui dentro que vai prestar serviço nessas organizações. Nós não queremos dinheiro. O que ela tem que fazer é reverter esse dinheiro para pagar os coaches, para que esses coaches venham trabalhar nessas instituições. É bonito pra cacete, né? A ideia nasceu assim, mas depois você criar isso, estruturar, ainda está em implementação, tem um ano mesmo implementado. Então hoje meu grande sonho, primeiro, é implementar o social e viver muito mais o segundo, tá bom? Dentro Sim. do social, uhum. pensando no seu projeto, eu sou psicóloga, quando eu me formei em psicologia, tinha clínica e escola. Tinha clínica e escola, então pessoas que são os pacientes, os psicólogos que não podiam pagar, iam lá e os alunos que estavam se formando, então atendiam gratuitamente. Sim. Existe alguma coisa nesse sentido, os coaches atenderem coaches, porque aí a população tem acesso como coach? Uhum. Ó, nós não fazemos isso assim gratuito, né? Porque nós começamos a fazer isso, mas começou a ter muita porcaria. Nós entendemos que precisa ter realmente uma supervisão. E no social nós temos a supervisão. Então se a pessoa quiser testar, implementar, ela vai lá no social, ela vai receber. Ela recebe. Dependendo do seu nível, você vai receber mais, dependendo do seu nível básico, você vai receber menos. Cada um tem um price, um valor. Mas tem a supervisão. Então você tem um coordenador para fazer o coaching. Entendeu? Essa é a ideia. Tá? Tá bom? Pessoal, eu preciso falar. Fica tendo uma festa, tendo uma vibe, meu. Se não for dormindo 3 horas, dormir 3 horas por dia. Eu preciso ir embora. Tá bom, pessoal? Pessoal, ó, e aí a questão de viver a missão, né? A coisa mais importante para nós aqui dentro é vender. Não para ganhar dinheiro, mas poder ter pessoas com quem a gente possa disseminar o nosso conhecimento. Se a gente não conseguisse vender a ideia de fazer esse treinamento hoje para vocês, nós dois seríamos extremamente frustrados. Porque não adianta você ter conhecimento se você não pode compartilhar quando você tem essa missão. E é por isso, pessoal, que eu sou extremamente grato por vocês estarem aqui. Não pelo dinheiro, mas para que você... Eu sou grato porque a partir do momento que vocês estão aqui, eu consigo ser feliz, ou já como consegue ser feliz, porque é nesse momento que a gente é feliz, né? Contribuindo com vocês, com o nosso conhecimento. E tudo que nós fazemos, você pode ter certeza, é para que vocês absorvam o máximo de conhecimento
e possa ter uma vida extremamente iluminada a partir desses 4 dias. Obrigado pelo carinho de vocês, obrigado pela presença de vocês. Valeu, pessoal. Obrigado. Obrigado, pessoal. Agora subiu minha régua, né? Deixou o desafio pra mim agora. Muito bom, galera. Tem lá em meia. Nossa, cara, não me emocionei com esse povo zero, aí. Zero. Bônus zero. Estamos tendo um monte de treinamento hoje aqui. O que é? Eu vou no terra agora? Nossa, pessoal, quando começa a falar de... valor. De valor. Não, de vida, né? Mas é importante, né? Ah, estamos live aí? Caraca! E aí? Like, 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 like. Tem gente aí, não? Tem. Vamos lá. Vem comigo, vamos conhecer a Sociedade Brasileira de Coaching. Nós estávamos lá no Personal Professional Coach. Agora nós temos aqui um treinamento de Leader Coach. Esse é o nosso... mostra lá. É o nosso próximo programa. É MBA One Day. Participa desse programa. É um dia avassalador. Vocês vão entender conceitos dos 18 maiores gurus dos programas de MBA One... das grandes universidades. Vem comigo, olha só que bonito. Para quem não conhece a Sociedade Brasileira de Coaching, olha que beleza aqui, bonito. Ah, valeu, garoto. Vem, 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 vem. Aqui vou passar rápido lá, porque a gente tem um outro treinamento para ele. Fala, pessoal. Beleza aí? Tudo bem? Prazer, Vilela. Tudo bem? Prazer, Vilela. Como tá? Bem? Prazer, Vilela. Tá. Bom, prazer. Tudo bem? Eu te conheço. Claro. Né? Nossa, você se já conhece. Você já é antigo. Como tá? Bom? E aí? Tudo bem? Fala, Marcelão. Tudo bem, querido? Como tá? Tudo bem? E aí, pessoal, como tá o treinamento aí? Nada, vamos lá. Como que tá o treinamento? Muito bom. Bom? O que, que é um leader coach? Boa. Vamos lá. Último teste. Como que é? É o último teste do dia. O último teste do dia. O que vocês aprenderam? Insights dessas conclusões que você acha que está valendo a pena? Valeu? Vocês poderiam estar fazendo hoje, poderiam estar matando, roubando, né? Mas vocês estão aqui, não é? O que, que valeu a pena? Você está aqui. Hoje. Ah, pessoal, não sabe fazer as filmagens. Só estamos no live, tá, pessoal? Então, dá um oizinho aí no live, no Facebook. Está valendo a pena, pessoal, lá? Tá? Quem é a primeira vez aqui na SB Coach? Você é a primeira vez? Está sendo bem tratado, bem cuidado. Tá, o lanchinho tá bom. O lanchinho tá bom? Estrutura. A estrutura é legal, né? Marcelo é bacana. Bonito, né? Marcelo é show, né? Só é uma simpatia. O que mais tão inspirou vocês aqui no dia de hoje? Isso é importante, né? Fazer um wrap-up. Você já tá fazendo um wrap-up com isso? Exatamente isso. O que que... Ah, a gente tá concluindo. Exatamente. Tá concluindo? Ah, é? Tava falando da estrutura, né? Dos pensamentos. Que a gente tem a vontade de ajudar, de colaborar. Uh-huh. Estruturar, né, as pessoas, colaborar de alguma forma, só que a gente não tem as técnicas, né, de sim, como fazer isso. Não basta ter boa intenção de ajudar o próximo a se desenvolver. É verdade. Então, eu acho que a gente ganhou alguma forma de fazer essa, é, essa colaboração com o mundo, né, não é só profissional, acho legal, que o pessoal também, né. É isso mesmo. Tem um negócio interessante, é que eu vou falar um pouquinho, eu só vim aqui para ver vocês, tá, seria injusto, é porque amanhã não venha, seria injusto não conhecer vocês, tá, pessoal. Tem uma coisa importante, que é o seguinte: a liderança, ser líder, é uma habilidade número um, encontrada em pessoas bem-sucedidas. E como eu disse, é uma habilidade, e toda habilidade pode ser desenvolvida. O problema é que usualmente as pessoas desenvolvem essa habilidade na tentativa e erro. E é por isso que a gente acredita que ser líder é um dom. Esse é líder nato. Não, não é. É que na tentativa e erro e no passar dos anos, e vendo o que está acontecendo, ele foi se desenvolvendo como um líder. Mas líder é uma habilidade que dá para aprender. O interessante disso tudo é que o estilo de liderança, né, e por que, que liderança é a habilidade número um, é encontrada não só apenas em pessoas bem-sucedidas, empresas bem-sucedidas e países bem-sucedidos.
Porque quando a gente fala de líder, dá a impressão que ser líder é algo que você vai coordenar outras pessoas, conduzir outras pessoas a algum lugar, não é isso? Sim, não é isso que dá essa impressão? Mas na verdade, você não consegue ser um líder se você não é líder da sua própria vida. Então, o primeiro lugar de você realmente ser um grande líder é com você mesmo. Grandes líderes são líderes com eles. Por quê? Porque eles possuem a essência para conduzir as outras pessoas. Infelizmente, a maioria das pessoas não tem os conceitos principais básicos para conduzir a sua própria vida. Por exemplo, foco em resultado, superar metas. Não tem estratégias para superar dificuldades. Não tem essas habilidades. E é por isso que elas não são líderes. Então, esse treinamento ele é mágico, porque você também passa por esse treinamento se desenvolvendo internamente como líder. Depois você vai começar a pensar em liderar as outras pessoas. E isso, e por que, que o conceito do líder coach, segundo Jack Welch, né, há 15 anos atrás, ele falou: no futuro todo coach deverá ser um líder, todo líder deverá ser um coach. Porque já não basta mais você apenas liderar outras pessoas ou fazer gestão de outras pessoas, né? Que é planejar, definir hierarquia e controlar prazo. É necessário que você consiga desenvolver cada indivíduo o mais rápido possível. Por que isso? Porque o mundo está globalizado, o mundo está cada vez mais competitivo. E a diferença que faz a diferença nas organizações são as pessoas. E não dá para ter mais pessoas buscando aprender o que deve ser feito na tentativa e erro. Então, o papel hoje do líder ele é fundamental para um sucesso organizacional. Líderes bons são bem recompensados. Né? Faz sentido isso para vocês? Não, pessoal? Faz? Legal. E aí, vamos lá. O que mais? Insights, ideias, conclusões? Por que valeu a pena? Estranho. Um caminho, né? O dia de hoje não dá um caminho de coisa, um conjunto de técnicas de como liderar, como ser um líder coach, como voltar para dentro das equipes e estruturar o pensamento, estruturar as ações, sabendo todo um passo a passo. Você tem um processo, né? Hoje você tem um processo para fazer isso, né? Uma sequência de técnicas para serem aplicadas que vão gerar o efeito esperado. Legal. Tá bom, pessoal, eu vim passar rapidinho aqui, eu tenho um outro treinamento, que na verdade não foi um treinamento só apenas, a gente ficou aqui uma semana, né, Marcelo? Uhum. O Marcelo já passou por esse treinamento, né? Uhum. Então, fruto disso. É fruto disso, né? É um treinamento onde a gente desenvolve empreendedores, né? A gente fica uma semana com os coaches nossos, e ontem eu saí daqui 4 horas da manhã com eles, eles já estavam aqui 7 horas, é um treinamento intenso, a gente ensina marketing, vendas, etc. E hoje foi um dia muito bom para eles, porque eles foram atrás dos clientes deles, né? E em média fecharam 30, 40 clientes num dia para um processo de coaching, né? É uma loucura hoje isso, né? Onde você descobre realmente o seu potencial, né, Marcelo? Mas tá bom. E aí eu vim pedir uma licença para vocês, se vocês me permitirem. A gente vai fazer uma celebraçãozinha rápida lá e talvez eu atrapalhe vocês em torno de 5, 10 minutos. Pode ser, pessoal? Pode ser? Ok. No geral, tá valendo a pena que tá nesse treinamento aqui, pessoal? Sim? Então, legal, pessoal. Obrigado pela presença de vocês e até a próxima. Parabéns. Muito bem, galera. Opa. Treinamento do líder coach. E o povo aí, tá chegando ou não? Aqui, né? Ó, mais vezes pegar. Acho que as classes estão aqui, não? Eu vou estar esperando eles lá fora, não avisa que eu estou lá fora, não? Tá. E aí você leva eles para lá, e aí quando eles... Precisa, pega minha boina, eu preciso saber quem é o campeão para dar a boina. Tá, ô Juliano. Tá, pede para trazer minha boina. Beleza. Vem conhecer a Sociedade Brasileira de Coaching. Vem conhecer. Tem gente aí no live? Tem? Então dá like. Tem perguntas? Se tiver perguntas, eu já vou respondendo. Não estou fazendo nada. Vamos lá. Olha que linda a Sociedade Brasileira de Coaching, gente. Vamos lá. Tem laguinho, ó. Pô, os peixinhos. Dá pra ver peixinho ali, não? Dá pra ver peixinho? Olha que lindo. Ó, pessoal, esse grupo que tá chegando agora,
aqui. Se tiver pergunta, alguma, qualquer pergunta, pode fazer aí que eu vou respondendo. É, esse grupo que está chegando agora, eles ficaram comigo aí em torno de 5 dias, né? Que é um programa que a gente chama de The Coach para Empreendedor. E a gente ensina eles a saírem daqui empreendedores. Porque uma das coisas que acontece com os coaches, eles são bons técnicos formados por nós, mas poucos têm a habilidade para empreender o negócio. Então eles vêm aqui, eles ficam comigo, é um grupo exclusivo, a gente se dedica muito para isso. Eles aprendem a fazer marketing, a vender, a entregar o programa de coach com extrema qualidade. E é muito tenso o programa. E ontem eles ficaram comigo aqui até as 3h30, acho que 4 horas da manhã. E hoje é o grande dia para eles, porque eles pegam no telefone mesmo, ligam para clientes e fecham clientes para processo de coaching. E cada um aqui sai mais ou menos com 30, 40 clientes, né? E aí é uma coisa de superação, porque se você falar isso para alguém, para um coach comum, que em um dia ele vai arrumar 30 clientes, a pessoa vai falar, isso é loucura, né? E eles saem daqui com esse número simplesmente porque eles possuem técnica e mais do que isso, eles descobrem um potencial que eles têm de se superar continuamente. Porque é um treinamento extremamente intenso, técnico, de marketing, vendas. E é por isso que você vai ver a energia deles quando eles chegarem aqui. Fica aguardando lá, eles não sabem muito provavelmente que eu estou aqui, porque quase eu não fui lá hoje, porque hoje é um dia intenso deles de ficar ligando. E eu preciso saber, eles estão chegando aí, pessoal? Tem perguntas aqui. Tem perguntas? Vamos lá, vamos lá. Dá um oi pro pessoal de Florianópolis. Ah, pessoal de Florianópolis e Goiânia. Florianópolis, quem tá lá? Eu tô aqui com... Olha só, eu tô aqui. Florianópolis, peixe! Peixinho! Vamos lá, peixe. Olha eles lá. E a Tessia de Recife. Um beijo, minha princesa, você é um doce, uma guerreira. Ó, eles estão chegando lá. Tem mais? Pode falar. Tem pergunta. Só vem pra cá. Pode fazer a pergunta. Vai lá. Qual a pergunta? Ó, o Marlon Ganancio. Como dar o primeiro passo em direção ao objetivo? O primeiro passo em direção ao objetivo é o seguinte, ó. Muitas pessoas definem objetivos em suas vidas e elas não conseguem atingir, tá? Pode ser emagrecer, pode ser parar de beber, pode ser para ter uma empresa brilhante, uma carreira brilhante, para ter um relacionamento saudável. Elas não conseguem atingir, apesar de elas definirem objetivos, porque elas não tomam decisão. Decisão, para mim, na minha opinião, é a palavra mais importante do vocabulário. E ela vem do latim. E ela significa corta. Quando você realmente decide para a sua vida que você quer alguma coisa, você corta com qualquer outra possibilidade a não ser aquela de atingir o que você definiu para você. E muitas pessoas, elas têm desejos, não objetivos. Quando você tem um objetivo, você corta qualquer coisa da sua vida e faz o seguinte, ó, queima a ponte. Está passando a ponte, joga fogo, porque é um ponto sem retorno. E aí, então, é isso. Né? Se lança. Próxima, vamos lá. Luciana Regis, de Florianópolis, pergunta para você o seguinte: com todas as técnicas que você já domina, qual é hoje o desafio que ainda persiste para você? Ah, mas não existe tranquilidade na vida, gente. Não existe sucesso. O sucesso assim, ó, toda vez que você cresce na sua vida, independente qual estágio da vida que você está, e em qualquer área também, você entra num nível de incompetência. E esse nível de incompetência é fruto das suas habilidades. Então, você nunca vai ter calma. Muitas pessoas não definem objetivos, elas não querem crescer, acreditando que a zona de conforto vai fazer com que elas se tornem felizes. Mas isso vai te deixar triste porque você não está crescendo. Ao mesmo tempo, quando você cresce, você entra sempre numa zona do desconhecido e que requer novas habilidades. Por exemplo, hoje a Sociedade Brasileira de Coaching é a maior empresa de coaching do mundo. Eu tenho as minhas incompetências naturais, que eu tenho que desenvolver também, né? Para algumas pessoas eu sou muito bom, mas eu sei o quanto eu não sou diante de alguns problemas que eu tenho. Tá bom? Vamos lá, o pessoal tá chegando. Here we go, pessoal! Sniper! Sniper! Quero ver, grito de guerra! Sniper! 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 One shot, no mercy! Sniper! Sniper! One shot, no mercy! Vem cá, pessoal, vamos lá, vamos fazer o nosso círculo aqui.
pode tirar a luz, né? Tá na live. Pessoal, hoje muito. Vamos lá, vocês se sacrificaram muito? Muito. Vocês choraram à noite? Muito. Muito choraram? Muito. Foi difícil? Foi. Por que valeu a pena passar por tudo isso, pessoal? Muito pra ficar mais forte. Muito mais forte. Mas assim, qual o grande aprendizado que você traz disso tudo? Sempre eu posso mais. Nada é impossível. Nós somos capazes. Não é isso aí? Hoje vocês entendem o que eu falei durante o treinamento inteiro, que é uma grande diferença entre compreender e entender? Sim, verdade. Ah, é legal passar do PPC, não sei o que, eu não vira. Não, você pode tudo, dá pra fazer tudo, não é isso? Só que vocês não sabiam o potencial que vocês tinham, não é verdade, pessoal? Sim, sim. E esse treinamento não é só para ensinar técnica para vocês, de marketing, vendas, como captar clientes. Mas o nosso principal objetivo aqui dentro, cara, é fazer com que vocês entendam o potencial de vocês, cara. E que possa fazer um puta de um serviço bom lá fora para contribuir com esse planeta. Ver esse planeta se tornar melhor diante do conhecimento que vocês possuem. Ajudar empresas, ajudar instituições, para que elas possam prosperar. A cada instituição que você contribui com ela, a cada empresa que você contribui, entenda que você está contribuindo com a família do dono, com a família do presidente, com líderes, você está contribuindo e disseminando bem muito forte. E não é fácil chegar, não é fácil ter esses clientes, não é fácil, mas sempre nas dificuldades, sabe o seguinte, sempre dá para dar uma extra mile, sempre dá. Sempre dá para fazer algo mais. Vocês entenderam isso, sim ou não? Sim! Sim. Vai lá, uma palavra a cada um. Por que valeu a pena? Satisfação pessoal. Satisfação pessoal. Que muita mais? Energia. Hã? Muita energia. Muita energia. Plenitude. Confiança. Vamos lá, sim. Plenitude. Plenitude. Confiança. Confiança. Nova Rosana. Nova Rosana, não foi... O que eu falei na segunda-feira? O que eu falei na segunda-feira? Vocês não se conhecem, sim. Crescimento. Crescimento. Força. Força. Muita força. Existe alguma coisa que possa impedir a gente de conquistar o que a gente quer, não, pessoal? Não. Não? Não, gente, vamos não, celebrar? Nossa, vamos celebrar? Nossa. Então vamos lá, atenção, 3, 2, 1. Sniper! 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 One shot, no mercy! No one shot, no mercy, ou seja, é um tiro sem piedade. Vamos lá. Vamos fazer um brinde aqui. Cadê a minha taça? Tá aqui. Vamos rápido aqui, todo mundo põe a taça pra mim. Eu não nasci, apesar de ter sido garçom, não nasci pra ser garçom, nasci pra ser treino. Vamos lá, pessoal. Não, bebe antes, olha os 7 anos. Vamos lá. Ó. Sniper! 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 One shot, no mercy! E vamos soltar esses balões aqui pra que eles possam fluir e levar os nossos desejos lá pro céu, para que a gente possa ser feliz. Solta eles aí. Aê! Sem árvore. Aê! Pessoal, vamos fazer um agradecimento a todo o time da SB Coach que até as 4 horas da manhã ficaram com vocês. Eu fiquei com vocês. E isso é o seguinte, eu falei para vocês que não é só técnico aqui. Aqui é escola de vida. O poder do time, cara. No soldiers left behind. Não vai deixar nenhum soldado pra trás, cara. Aqui um perde. Se um perde, todo mundo perde. Se um ganha, todo mundo ganha. E esse time aqui, ó, ficou dando apoio pra vocês o tempo todo. Jefferson, Elaine, Carlão, Vitor, vamos lá. Aplausos para a Lu. Valeu, valeu, valeu. Pode cumprimentá-los e agradecer. Valeu, pessoal. Parabéns. Lucas, vamos lá. Ah, preciso dar um... Ah, o que é isso? Ah, é verdade. Só segura aqui. Por gentileza. Quietinho? Não. A gente tem uma tradição que sempre o vitorioso no Cold Calls quer arrumar mais clientes. Vocês arrumaram muitos clientes aqui, né, galera? Sim ou não? Sim! É prazeroso sair daqui e saber que segunda-feira você já tem cliente pra visitar, sim ou não? Sim! Não é isso? Um dia vocês imaginam, você que fez um monte de curso de web, curso de web marketing, de marketing digital, de como vender coach, viver coach pra sempre. Você conseguiu em um dia, quantos clientes você arrumou hoje? 45. 45 num dia? Em todos os treinamentos que você fez, você arrumou 45 clientes? Não, nem no ano. Nem no ano! E a gente tem uma tradição. Quem ganha, leva a boina do capitão. Yes. Juliana.
Parabéns pra essa. Obrigado. Põe a boina, põe a boina. Põe a boina, põe a boina. Tira aí, o negócio de retira, não, tira o boné. Aê, segura, segura. Arrasou. Como é que é? Que massa é essa? Aê! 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 Aplausos pra ele, aplausos! Aê! Pessoal, não acabou. Amanhã é o último teste de vocês. Tudo bem? E aí, vou pedir pra cortar o live, a câmera pode seguir, não tem problema. Pessoal, beijo, obrigado pelo acompanhamento. Valeu!